Ele amarrou um fio do relógio dele até uma prateleira em cima da cama e colocou uma pedra pesada bem em cima. Quando o despertador tocava, o fio puxava a prateleira e a pedra despencava no chão. Então, o trampo dele era acordar antes do sol nascer para apagar os postes da rua. Aí ele bolou esse despertador doido para não perder a hora. Só que uma noite ele mudou a cama de lugar e esqueceu de voltar ela. No dia seguinte, quando o alarme tocou, pau! A pedra caiu direto na cabeça dele. Foi na hora. Nem deu tempo de entender o que aconteceu.